Não te amo, Almeida Garré. Não te amo, quero-te. O amar vem da alma e eu na alma tenho a calma, a calma do jazigo. Ai, não te amo, não. Não te amo, quero-te. O amor é vida e a vida nem sentida trago eu já comigo. Ai, não te amo, não. Ai, não te amo, não. E só te quero, de um querer bruto e fero, que o sangue me devora, não chega ao coração não te amo és bela e eu não te amo ó bela quem ama a ziaga estrela que lhe luz na má hora da sua perdição e quero-te e não te amo que é forçado de mal feitiço azado esse indigno furor mas ó não te amo não e infame sou porque te quero e tanto que de mim tenho espanto e de ti medo e terror mas amar não te amo não